todas as famílias que fiquem calmos, recordem-se bem do seu amigo, do seu irmão, do seu pai, mas sempre com muita calma. Qual é a minha forma de poder recordar este amigo? Desejando a ele sempre de que a sua alma esteja em paz no local onde se encontra. O que é que temos que fazer todos? Depositando uma coroa de flores, um raminho de flores, um balde de água para limpar a campa do irmão, do primo ou do amigo. Cuidar um bocadinho mais dos cemitérios. E um dia que depois da gente sair, estar assentado e chamo, desejo, ou dizendo para todos que é momento de reflexão. O que era o fulano, o que é que não é e para ele aí. Por isso, desejo a todas as famílias que num dia como este estejam calmos, serenos, e que vão ao cemitério, depois de saírem do cemitério, estarem sentados em casa e, repito, momento de reflexão. É a única coisa que eu posso desejar a todos.